saí da faculdade e consegui um trampo de bike boy, mas pra irritar os meus pais. Eu era alguém que você nunca notaria. Só um cara fazendo entregas para pessoas que você nunca conheceria. Um dia, o pacote me encontrou. Milhares morreram. 5 quarteirões reduzidos a escombros. E no centro, estava eu. Vivo, mas diferente. Três cuidou de mim o melhor que pôde. Naquela época, em Paris City, estava em quarentena. Ela tinha ido para o inferno. Outras pessoas com poderes começaram a aparecer. Meu trabalho era entender tudo. Descobrir quem tinha me dado aquela encomenda e por quê. Porra, até o meu melhor amigo me deu as costas para tentar obter poderes para ele mesmo. E no fim, encontrei o homem responsável, Kessler. Ele explicou tudo através de uma visão do futuro. Uma fera está vindo. Um monstro que só eu posso derrotar, desde que eu seja forte o bastante para enfrentar ele. Um mês depois, encontrei o Lucifer. De alguma forma, ela sabia tudo sobre a fera. Na verdade, ela tinha vindo ajudar a me preparar. Disse que o amigo dela, Dr. Wolf, tinha trabalhado no protótipo da esfera de raios e que ele conseguiria amplificar meus poderes. Tudo que eu tinha que fazer era ir com ela para New Barais. Eu preciso daqueles poderes. A fera está vindo. E eu vou estar pronto. Tô te dizendo, Cole. Aquela gente cool. Ela não brinca em serviço. Primeiro bar de fora da cidade. A mina tem várias conexões. Essa vai ser uma viagem rápida, cara. Vou entrar, pegar os poderes novos e voltar logo. Como é, cara? Você merece descansar. A gente vai pra New Orleans. Ei, preciso voltar aqui e estar pronto quando ela aparecer, Zé. Confia em mim, Cole. Quando você acabar de trabalhar com o Dr. Wolf, estará pronto. Trabalhar? Calma, Cole. Quando a gente chegar lá, vai ser só festa. Cerveja, mulher e todo mecânico. Senhores, acho que vocês não entendem o escopo do que está acontecendo aqui. Opa, e aí pessoal, aqui quem fala é o Serafim Games novamente. Venho trazendo para vocês esse jogo que é o Infamous 2. Estou jogando no PS3 porque ele é exclusivo para Sony. Vou mostrar a primeira fase aqui para vocês verem como que é. Aqui é o início, mostrando como que está acontecendo. A cidade está sendo atacada pela fera. E uma coisa boa desse jogo é que é tudo em português, tanto a dublagem quanto as letras, a legenda. Até os NPCs falam em português, totalmente português. Para você que gosta de jogo em português, essa aqui é uma boa dica. Essa ali é a fera que está atacando a cidade. Vamos tentar parar ela. E agora vai começar a briga de verdade. É só o início do segundo, hein? Pra você que nunca jogou. A fera.
entrar na escuridão foi como se o fim tivesse chegado. Quase desejei que tivesse. A fera recém tinha se recuperado. E agora em Wire City está morta. Nosso navio escapou, fugindo para o sul de Rio Marais. As pessoas mantinham a distância, seja por respeito ou por medo, não sei. De qualquer forma, eu estava sozinha. Outros continuavam ocupados, ensinando suas rotinas, como se isso fosse tornar o mundo melhor de novo. Mas eu sabia bem. Eu tinha recebido poderes para derrotar a fera. Eu era forte. Eu estava pronto. Eu tinha lutado com tudo que tinha. Não foi suficiente. Isso precisava mudar. No dia seguinte, fui trabalhar. Ajudei Zack a criar um aparelho para concentrar meus poderes. Porra, ele faria qualquer coisa para a gente continuar sendo amigo como antes. A gente coletou informações sobre a fera. Cidade atrás de cidade foi sendo perdida enquanto a gente viajava pela costa. Ela também usou seus contatos para solicitar um barco menor. Havia um confinamento em Rio Marais, ninguém podia entrar. A gente ia ter que entrar pelo pântano sem ser visto. Não sei se você já decepcionou alguém, levou uma surra, teve um tremendo fracasso. Mas esses são os momentos que nos definem. Eles levam você além do que você pensava ser possível e te obrigam a fazer escolhas. Custe o que custar. Se liga, Cole. Você sabe, quando for falar com o Wolf, tudo vai estar completamente... Zack, desliga os motores! O que foi? Bloqueio da milícia. Se a gente chegar mais perto, a artilharia vai nos afundar. Bom, acho que é hora de me apresentar. Espera aí, Cole. Aqui está ela. Tem certeza que está acabada? Ah, espero que sim. Experimenta ela. Ah, puta merda. Porra. O que é isso? Eu chamo de AMP. Bom trabalho, Zack. Valeu, brother. Vai se divertir. Isso vai dar uma puta impressão. E aí começou. Pra usar arma quadrada. O legal desse aqui é que você consegue... Tanto fazer a parte boa e a parte ruim. A NCA sabe o que você anda tramando comigo? Eu tenho uma licença. Por que isso? Parece que você sempre anda na linha. A NCA planeja dar conta da fera mandando os militares pra cima dela. Mas o Wolf teve uma solução melhor. Ele literalmente inventou a tecnologia da esfera de raios. Você quer poder suficiente para derrotar a fera? Vá falar com ele. A milícia controla tudo que entra e sai de Rio Marais. Como é que podem deixar o plano de fazer uma vida com as pessoas deles? As pessoas acham que tem que estar com medo. Ei, cara, você tá bem? Parecia perturbado. Estou bem. Um pouco de eletricidade, eu já fico melhor. Puxa a eletricidade, que a eletricidade também recarrega a vida dele. Cole, parece que você consegue abaixar aquela ponte e mandar energia pra lá. É melhor que nadar. Só não sobrecarregue ela. Um incêndio pode mandar toda a cidade pros ares. É, pode mesmo. Eu podia pegar esses caras de uma vez só. Ah, sim, as mulheres, as crianças, os animais. Aí já começa a decisão entre ser bom ou ser ruim. Se você sobrecarregar, explode tudo, matando criança, matando tudo que tiver ali. Se você não sobrecarregar, você consegue
deixar pelo menos as pessoas vivas. Vou mostrar aqui como que é sobrecarregar. E aqui vai explodir tudo. Vou mostrar só essa explosão para vocês. Você vê que você já fica como um mau caráter. Você já consegue um pouquinho do mal. As bolas, elas tendem a explodir perto dele. Você se acostuma. Então, pessoal, esse aí foi o primeiro vídeo sobre Infamous. Tentar trazer mais aí pra vocês. Isso aqui foi mais só pra conhecer mesmo a introdução ao jogo. Depois eu mostro um pouco mais. A gente continua aí na saga. Beleza? Se gostou, dá um clique. Se quiser seguir no Twitter, @SerafimGames. Se ainda não é inscrito, pode se inscrever. Fica aí. Meu abraço pra vocês. Tá lá aqui e sugar a vida da pessoa. Falou, valeu. Até mais. Até a próxima aí, pessoal. Forte abraço. Falou.